Quem participou das atividades físicas contou com uma aula funcional de um personal trainer, orientações de uma nutricionista e um café da manhã para uma confraternização. Tudo isso unido a uma bela paisagem. A iniciativa do clube foi de incentivar a prática de atividades físicas e também fazer com que os participantes conheçam o local. O objetivo é trazer as pessoas para conhecerem o espaço, né? E fazer uma atividade ao ar livre, né? Esse evento ele tem um caráter de uma manhã saudável, né? O personal trainer Ricardo Gabrioli executou atividades aeróbicas e anaeróbicas. Treinamento funcional, ele envolve exercícios de aeróbicos, exercícios anaeróbicos, exercícios de resistência, força e habilidades diversas. O treinamento foi muito divertido, porque a gente vem aqui para o golfe pelo espaço que proporciona, um lugar muito agradável, muito bonito. E o pessoal tem abraçado a ideia de estar vindo treinar aqui aos sábados. A aula funcional unida ao visual do lugar agradou quem está acostumado com esse tipo de treino. Eu achei muito bom, muito dinâmico, exercícios bastante diversificados, deu para cansar bastante. Bom, o treino foi muito bom, é um treino dinâmico, porém com exercícios variados, acaba puxando bastante, né? Até para a gente estar acostumado a fazer atividade física. Então, no mais, foi um treino válido. E para o personal, a condição física de quem participou está ótima. O pessoal que veio hoje está num nível de atividade bem legal. O pessoal já treina, correto? Então hoje eu não tive muita dificuldade com pessoas que passaram mal, porque às vezes acontece. O pessoal vem achando que é uma aula mais tranquila, mas realmente é uma aula pesada de treinamento funcional mesmo. Logo após o café da manhã, a nutricionista Tatiane Melo realizou uma roda de conversa para orientações e esclarecer dúvidas. A intenção da gente é sempre promover mais saúde, né? O evento traz isso, tanto com o educador físico quanto com o nutricionista. Então, nessa roda de conversa, a gente tira dúvida, nunca é individual, porque cada um tem uma individualidade, isso é tratado em consultório, com consulta, mas, assim, dúvidas gerais a gente sempre faz aqui, a gente tira aqui, né? A ideia da organização é realizar o Health Day mensalmente, trazendo cada vez mais adeptos. O objetivo nosso é que a cada uma vez por mês, a gente consiga trazer o pessoal para cá para fazer essa atividade e aumentar também a quantidade de pessoas aqui, né, nas atividades. O ar livre já é gostoso, uma paisagem bem bacana e contribui para o desenvolvimento. Já ajuda bastante, né, por ter o paisagismo, um ambiente aberto, né, então é bem melhor que na academia.